done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shouts and kicks in my Top Ser Humano e Top Cidadania. Hoje a Unimed Erechim é uma das grandes agraciadas aqui pela ABRHRS. Eu tenho a honra de conversar com o presidente da Unimed Erechim, o senhor Luiz Felipe Leões. Presidente, como é o sentimento, a dimensão de receber esse prêmio, um prêmio tão importante para a área de recursos humanos? É um sentimento de muita alegria, não é? Um reconhecimento por um trabalho da nossa equipe da Unimed Erechim, trabalho desenvolvido continuamente, mas que durante a pandemia, né, fizemos um case excepcional, cuidando dos nossos clientes, dos nossos pacientes, né? Então nos sentimos muito honrados. Temos uma equipe muito qualificada, muito bem preparada e que soube responder à altura, responder de forma efetiva um momento de crise como a pandemia, né? Cuidando efetivamente e colocando no centro das atenções os nossos clientes da Unimed Erechim. Ao mesmo tempo, um agradecimento muito especial ao grupo todo de médicos da Unimed Erechim, 240 médicos da Unimed Erechim, que também nesse período de pandemia, nesses últimos dois anos, né, se dedicaram de forma muito intensa, muito expressiva, cuidando de toda a população de Erechim e de todo o Alto Uruguai. Obrigado ao senhor Luiz Felipe Leões, presidente da Unimed Erechim, hoje agraciada. Parabéns. Nós é que agradecemos. Parabéns a todos nós.